Adeína liderança, aumenta a confiança. Nemano Kunemana, seja louvado. Aqui Nova Sa hoje, da tudo na Semina Santo Meu Cumplíspe. Não capisce disso aí, para isso por a nos ajuda, para não pôr te chance, para não pôr dar numa estrada de bem. Naí kunanse, pindó, andejimé, iskunanse com se, belo cupindó, de programa anda pico. Nanse se bem isku não passar ni 4 anos. Quando tu vê não chamar atenção. Quando tu vê não pigi povo para povo para biliwe. Nanse bla kalembla, quando tu vê kunon cheloa, kwa pega no, tata no, mo ploko, mo kaso, kada non pancada, mo kwa, non tena samina santo mesmo. Nemano que nemana. Político toca te amole sempre com o povo, olhe catom poche, punda povo só cadê poche. Político na catom poche, pefe enriquecimento de vida de, che, ni governação mais seguro do que gato Lisboa. Inscaflane cholaza, um samatenção, pige mina santo mesmo, mina santo mesmo, coda, pa governo se na domini. Imagina fe 4 anos, 4 anos de sufli, 4 anos com não aguenta, tudo machilo se, kudan santo mesmo. Nemano que nemana. Eshigola panon biliwe. Eshigola panon poko ishi kukapo da nomon trabambo do non panon tempo da passo. Nos capis nasce com sentido de responsabilidade. Belo cupino na sai ka flogava. Non sai ka traba kazuda mina santome. Anda pligo programa de povo kutava na televisão kazuda povo governo chilabuta. Majikuma non sa mina de santome. Non tia mole com mina santome. Oza não sabe quando aplico, cubila uma nação, com santo do cantinho do mundo. E nós café, isso com não que ele com sacerto, sazura mina, santo me, cutifata. Inemano, cunemana. Panasse pobre não na yose, capiji pa povo pozuradei, não tá só não pensa. Não dá cabeça com si. Nós capiji nasce, pa não pozuradei, ni já 25. Ni já 25, ni quadradinho se choca uma. Andes mena sa preciso bo contafa. Bo kashiga, pia número na lá, tufu uma plusu na lá, kule palu, andes melem lotlo kwa. Divese, cada uma mina santome sa fiscalizador de voto de bon tomate son, punda manha de futa voto na pokofa. Imaginam próprio mina santome, vê se não se bicho com nome se, fé, punda maioria se absoluta com patrícios capigi, na kwa flogafa. Punda coligação tela se da kwa chiku nombe ni 4 anos. Kada nge shkasaya saja pi blaza de omeku lenta pobli shkashiliku. Povo so shkasufi. Inemano kinemana. Anakese kuma mole kwa mole so kaba feno sheni machilse. Afe kudesu pasabaya. Adeina liderança aumenta confiança. Haverá muitas mudanças, manteremos a esperança que o nosso santo meio e príncipe para frente irá caminhar. Tanta coisa por fazer.